Neste domingo, 6 de maio, tem a segunda corrida de rua Taps Run. A largada será a partir das 9 horas, direto do centro de Taps. No sábado, tem edição para os pequenos a partir das 16 horas. O evento é uma realização da Academia Japur Sport Fitness e apoio da Prefeitura Municipal de Taps. Mais de 245 atletas de todas as partes do estado confirmaram suas inscrições. Neste link, você se inscreve.